Salve, rapaziada do canal do É o Pato do Grau. Rapaziada, passando aqui para dar uma informação aqui a vocês. Tipo, fazendo uma gaiola, né? Essa gaiola aqui, eu andando pelo meu bairro, né? Ali onde eu ando com a minha Cibit, para lá mais um pouquinho perto da pista. Encontrei essa gaiolinha aqui, ó. Toda acabada. Tem nada de bom na gaiola. Pessoal, por que eu tô resolvendo gravar esse vídeo? Eu já tirei umas pecinhas dela aqui, ó. Aqui, essas molinhas aqui, ó. Essas molinhas dela aqui é muito importante, eu tirei. Tá o alicate, tá o espeto. Aí, tipo assim, galera. Eu vou ajeitar essa gaiola. Vou sim. Eu já tirei esta lá aí. E vou pegar ela ali rapidinho aqui pra mostrar a vocês. Deixa eu ir buscar ela aqui. Essas daqui, rapaziada. Essa está lá aqui. É que eu vou botar na gaiola. Já turei a estala tudinho ali. Tipo, eu vou dar uma ajeitada nela. Vou botando em vídeo, né? Vou postando em vídeo. Vou deixar essa gaiola nova. Tenho essa daqui que é a nova gaiola do meu Cibit, né? Bom, esse Cibit, né? Porque eu levei ela ali pra casa do meu primo. Eu peguei ela um dia desse, galera. Que a minha outra foi embora. Eu peguei ela um dia desse, né? Aí o que aconteceu? Eu levei o meu Cibit ali pra casa do meu primo. Ela tava chamando lá, querendo cantar lá. Tava chamando titi. Aí só que o tempo frio, né? Ela ficou lá no puleiro lá fofa. Que todos os passarinhos fazem isso quando o tempo tá frio. Que nem moçanha sul. Deixa eu olhar ele aqui. Olha. Ficou fofo, mas ficou fofo aqui. É que nem moçanha sul. Veja só. Vê. Meu passarinho ficou, tipo... Ficou fofo em um puleiro só, sabe? Ficou fofo em um puleiro só. Aí, o que meu tio fez? Pegou o meu cibito e soltou, pô. Eu não acreditei nisso. Fez dois dias que eu tô com ela e eu levei lá onde eu peguei ela. Ela cantou. Mas eu chegava em cima, ela cantava, dava gota e ficava lá cantando, pô. Fiquei bestia pelo cibito que eu peguei. Aí, tipo assim, eu não gostei dessa brincadeira que ele fez. Não foi brincadeira, né? Ele soltou por querer. Tipo assim, eu tô comprando outra aí, tô apanhando outra aí minha aí, pode ir lá no canal aí. Olha aí, ela tá numa gaiolinha cantando aí, ela é um canto diferente, eu tô pegando essa daí do meu tio. Aí, tem outra aí cantando na mão também, mas aquela foi a minha, eu defino já, porque, tipo assim, eu quero passar passarinho diferente, né? Se eu já defino, eu não quero apanhar, porque eu quero passarinho diferente, queria passarinho que não foi meu já. Aí, tipo, esse bit aí eu vou pegar, aí você, deixa o like, se inscreve no canal aí. Compartilha aí pros seus amigos aí, parentes. Essa gaiola aqui, eu vou ajeitar a situação, galera. Tá tudo acabada, velho. Eu vou ajeitar sim. Não vou fazer hoje, porque são exatamente 3h58 da tarde já. É muito tarde. E eu não tô com tempo agora. E se eu pegar ela pra ajeitar, vai ser lá pra 6, 7 horas da noite. É o tempinho que eu tenho. De 6 até as 8, até as 9 da noite. É o tempo que eu tenho pra poder pegar ela e dar uma geral nela, dar uma lavada, uma lubrificada nela, né? Então, é isso aí o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreva. Se não gostou, não tem problema, né? Mas se inscreva e deixa o like. Fui, obrigado aí.